Então hoje foi um dia especial para eles fazerem perguntas, ouvirem também os ensinamentos e as respostas. Então eles estão felizes, nós estamos felizes, porque eles estão aprendendo com a palavra de Deus e com as nossas experiências. São senhoritas, são mocinhas, são adolescentes, jovens, rapazes, que estão aqui envolvidos nessa grande tarefa, que tudo é para a honra e glória do nome do Senhor. São os futuros obreiros e obreiras da casa do Senhor, que estarão espalhados pelo mundo, levando a palavra, levando o evangelho, e nos lugares mais longínquos, o Senhor está enviando para levar a palavra de Deus. Estão se preparando nessa escola abençoada, que é o trabalho com jovens adolescentes. São os adolescentes. Por aí é conhecido como adolescente. Como eles são santos? Eu vou fazer uma pergunta aqui. Quem é santo aqui? Levante a mão.